20 benefícios das folhas de tamarindo para a saúde. Os benefícios das folhas de tamarindo para a saúde são diversos, pois as folhas de tamarindo possuem uma grande quantidade de nutrientes que são essenciais para a saúde geral do corpo. Além disso, as folhas de tamarindo também possuem propriedades que ajudam no tratamento e no combate de várias doenças do corpo. As folhas de tamarindo são bem conhecidas e não é usada apenas para um bom sabor culinário, mas também para o tratamento de muitas doenças. É uma planta nativa da Ásia encontrada principalmente nos meses de primavera. A fruta, a casca e as folhas são usadas para preparações culinárias ou em alguns usos medicinais. As folhas de tamarindo contêm praticamente todos os benefícios da fruta. Apesar de não ser tão popular no mundo, o uso das folhas de tamarindo ajuda significativamente a tratar vários tipos de doenças. Então, confira os 20 benefícios das folhas de tamarindo para a saúde. Benefícios das folhas de tamarindo para tratar o intestino. As folhas de tamarindo contêm fibra dietética que é útil para o tratamento de sais biliares. Além disso, as folhas de tamarindo atuam como um laxante usado para movimentos intestinais regulares. Para se libertar da constipação, pode-se usar 2 colheres de chá de pó derivado das folhas secas de tamarindo. Benefícios das folhas de tamarindo para a saúde cardíaca. A presença de fenóis nas folhas de tamarindo ajuda a manter o nível mais baixo de colesterol, o que é muito essencial para uma boa condição cardiovascular. Além disso, o chá de tamarindo ajuda a controlar o colesterol. Benefícios das folhas de tamarindo para crescimento de RBC. Os corpúsculos de sangue vermelho, RBC, são essenciais para manter o nível de hemoglobina do sangue. As folhas de tamarindo é carregado com vitaminas e minerais essenciais necessários para a construção adequada desses RBCs. Ele também atua como um purificador de sangue. Benefícios das folhas de tamarindo para tratar pilhas. Muitas pessoas que sofrem de pilhas podem se refugiar desse problema consumindo suco derivado das folhas secas de tamarindo. Pois, as folhas de tamarindo atuam como um grande problema para esta doença. Benefícios das folhas de tamarindo para combater parasitas. As folhas de tamarindo são usadas em infusões subácidos que ajudam a matar as têmias presentes no corpo humano. O consumo de folhas de tamarindo também ajuda a tratar parasitas intestinais. Benefícios das folhas de tamarindo para tratar dor de garganta. Uma pessoa que sofre de infecção de garganta pode se livrar desse problema ao consumir as folhas de tamarindo de forma diluída. Além disso, você pode usar a pasta de tamarindo em água morna e gargarejar para se libertar de uma infecção na garganta. Benefícios das folhas de tamarindo para tratar úlceras. Às vezes as úlceras são causadas pelo consumo de alimentos quentes e picantes, ou pode ser quando você morde a boca por engano. Então, se você usar as folhas de tamarindo misturado com coentro e menta ajudará no tratamento de úlceras na boca. Benefícios das folhas de tamarindo para curar problema gástrico. As folhas de tamarindo têm grandes propriedades que ajudam a curar de vez o problema gástrico. As folhas de tamarindo também podem ser usadas para tratar problemas de flatulência e problemas de digestão. Benefícios das folhas de tamarindo para curar febre. As folhas de tamarindo também são usadas para curar a febre, você só precisa fazer o chá de tamarindo. Coloque as folhas de tamarindo em uma vasilha com água e espere ficar morna. Depois é só beber. Benefícios das folhas de tamarindo para promover vitamina C. Uma pessoa que sofre de deficiência de vitamina C pode receber o pó das folhas secas de tamarindo para o fornecimento adequado desta vitamina ao organismo. Benefícios das folhas de tamarindo para tratar a icterícia. Icterícia é definida como a presença de uma cor amarelada na pele, nas membranas mucosas ou nos olhos. A decocção das folhas de tamarindo é usada para tratar a icterícia de forma eficaz. Benefícios das folhas de tamarindo para ajudar o metabolismo. As folhas de tamarindo são ricas em vitaminas, ácido fólico, tiamina, riboflavina e niacina. Todos esses são necessários para o metabolismo adequado das enzimas do corpo humano, agindo como um antioxidante para o corpo. Benefícios do antioxidante encontrado nas folhas de tamarindo.
As folhas de tamarindo é rica em ácido tartárico e esta propriedade da planta ajuda o corpo a se livrar de radicais prejudiciais, atuando assim como um antioxidante apropriado para o corpo. Benefícios das folhas de tamarindo para inflamações. A forma em pó das folhas de tamarindo misturado com açafrão ajuda na cura da inflamação e feridas do corpo. Além disso, o chá de tamarindo também pode ajudar no combate à inflamação. Benefícios das folhas de tamarindo para prevenir câncer. As propriedades fitoquímicas das folhas de tamarindo previnem o crescimento do tumor pancreático, impedindo assim que uma pessoa sofra de câncer. Isso também ajuda o organismo a gerar antioxidantes que o mantém livre da produção de radicais prejudiciais responsáveis pelo crescimento do câncer no organismo. Benefícios das folhas de tamarindo para combater a malária. As pessoas que sofrem de malária tendem a ter febre alta ao decorrer do tempo. O consumo de chá feito de folhas de tamarindo ajuda eficazmente no combate da malária. Benefícios das folhas de tamarindo para controlar diabetes. As folhas de tamarindo ajudam a manter uma taxa de glicose normal, cuja normalidade aumenta o nível de insulina do corpo, levando a diabetes alta. Assim, as folhas de tamarindo são boas na manutenção de uma taxa diabética normal do corpo. Benefícios das folhas de tamarindo para tratar picadas de insetos. As folhas de tamarindo ajudam no combate das picadas de inseto eficazmente. Além disso, a pasta de folhas de tamarindo é usada para o tratamento de picadas e feridas de insetos. Benefícios das folhas de tamarindo para reduzir o inchaço das juntas. A pasta de folhas de tamarindo é usada para tratar dores nas articulações e estirpes de músculos das pernas, mãos e ombros. Uma pessoa que sofre de artrite também pode se beneficiar das folhas do tamarindo. Benefícios das folhas de tamarindo para prevenir anemia. Por ser uma boa fonte de ferro, as folhas de tamarindo podem ajudar na prevenção contra a anemia ferropriva, que é desenvolvida pela deficiência de ferro no organismo. Receita do chá de folha de tamarindo. Ingredientes: 1 colher de sopa de folhas de tamarindo, 200 ml de água. Modo de preparo: colocar a água dentro de uma panela e levar ao fogo para ferver. Quando começar a borbulhar, desligar o fogo e adicionar as folhas de tamarindo. Na sequência, tampar a panela e deixar a mistura descansar ao longo de aproximadamente 10 minutos. Então, coar o chá e servir-se imediatamente. Beba o chá 3 vezes ao dia. Ative o sino para receber as notificações de novos vídeos. E se você gostou desse vídeo, dê um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.